Imagens ao vivo do estádio El Alcoraz, município de Huesca, na Espanha. Um tempo bom, daqui a pouco, bola rolando. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. A temporada avança, eles não querem deixar para depois. É para se livrar hoje do rebaixamento. Caio, espero uma grande partida, espero que a bola role em alto nível, amigo. A gente sabe que eles esperavam muito mais dessa temporada, né? Mas acho que não é o momento de ficar olhando para trás. O objetivo agora é conseguir a vitória e afastar de vez o fantasma do rebaixamento. Marconi. Abriel. Abre a jogada. Defesa congestionada, o remédio é tocar a bola de bem pé. Marcação alta, marcação pressão para retomar a posse de bola. Marcação forte lá no alto para sufocar o inimigo, recuperam a bola. Amal. Abriel. Penes. Pode mandar na área. Ali. Aparece o goleiro. Tira de soco. Cochilou. O cachimbo caiu. Perdeu a posse. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Chega bem. Acaba com o ataque. Corta a marcação no meio campo. Penes. Abriel. Bola em profundidade. Pressionou bem e cortou. Vem o bloqueio, a bola sai, é escanteio, eles seguem no ataque. Escanteio cobrado na área. Recebe a bola, escora. Faz a falta. Pega esse pito, árbitro da falta, mas fica só no papo. Ele escapou do cartão dessa vez, mas é bom tomar cuidado. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Abriel. Toca uma bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Lopes. Nunes. O time vai descendo, carregando o ataque. Nossa! Não é que foi pra fora, foi muito pra fora. Ô, Caio. Sem perigo nenhum, pegou torto, muito torto. Galindo. Amal. Marconi. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Galindo. Tenta pelo lado. Tá em posição para cruzar. Vem na lateral, toma posse. Salva a zaga. A marcação estava ligada, esperta, corta o passe. Boa entrada de bola. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Penes. Ótima enfiada de bola.
estava de frente para o gol, Caio. Errou feio na hora da conclusão. A bola saiu muito perto. Recuperam a posse. Vai sair pela linha de fundo. É só tiro de meta. Fernandes. Intercepta e mata o ataque. Dá a dividida, limpa na bola. Tem disputa, sai faísca. Entregou a paçoca no lance. Penes. Prefere abrir a jogada. Que chance para desempatar! Gol! Que vai afastando o fantasma do rebaixamento, Caio! Que hora boa para surgir esse gol, Vilani! Agora é manter a calma e sair daqui com o resultado. Ergue o braço, árbitro. Vitória parcial apertada. É só a primeira. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Fernandes. Penes. Com corte, eles vinham com o perigo. Vai tentar armar o contra-ataque. Tiro de meta pro goleiro bater. Distribui o jogo por ali. Gabriel. Bilbey. Lopes. Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E na hora de finalizar, ele suportou bem a pressão para fazer o gol. Bom toque, a precisão dele é ótima. Atenção, cruzamento na boca do gol. Arrepia o cruzamento que era perigoso. Bota a ordem, rouba numa boa. Tá marcado o arremesso. Corta a zaga, mata o ataque.
precisavam demais desse gol. Mas ainda não dá para se acomodar. Tem jogo ainda. Dá o passe agora. Intercepta o toque em profundidade. Matilde Gugula. Tem espaço de sobra pelo lado. Pode levantar da área. Interceptado. Era bom o lance. Toca. Mais um passe certo na conta dele. Atenção, pode vir perigo no ataque. Fernandes. Boa chance para cruzar. Deu bote, ela sai. Arremesso. Boa bola para correr. Cochilou, o cachimbo caiu. Não deu em nada esse ataque. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. Núñez. Fica com a defesa. Bola interceptada. Pressão forte na marcação lá no alto. Olha a teia de aranha sendo formada. Divide, fica com a bola. Bola para fora, é arremesso. Núñez. Bilbe. Ótima enfiada de bola. A jogada era boa, só que não. Dá para cruzar. Vão tocando, procurando espaço na defesa. Perde a bola, o ataque tinha potencial. Jogo parelho, tudo aberto até aqui, vamos para o final do jogo. Chegou a bola, chance. Fica fácil para o goleiro. Sobra tensão na reta final do jogo. Por enquanto eles vão garantindo a permanência, Caio. E já estão perguntando quanto falta para acabar, Vilani. Foi uma temporada dura, difícil. Mas o que importa agora é não cair. E eles estão conseguindo isso. O torcedor na arquibancada se agita, grita, acredita no empate até o final, Caio. E com a força que vem do torcedor, dá para sonhar com esse empate, sim. E tem arremesso por ali. Corte providencial, a chance era boa. Sem pressa alguma, o time gasta o tempo. Segura a bola lá atrás, o placar é bom. Dá para armar pela lateral. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Bilbe. Núñez. Martelando, abafando, buscando um empate no finalzinho. No jogo de perde e ganha, sai da defesa, matou o que era um bom ataque.